Pica-Pau. Episódio de hoje: Madeira de Leira. Versão brasileira: Delarte Rios. Concurso de escultura em madeira. Jurado. Eu humildemente aceito o prêmio em dinheiro. Desculpa, Pica-Pau. Esse prêmio em dinheiro vai ser meu. Ah, peraí. Olha a escultura do Zeca. Temos um participante tardio. E o vencedor é Zeca Urubu. Zeca Urubu! Obrigado por esculpir o carrossel, Basílio. Foi um prazer negociar com você, Zeca. Ei, seu trapaceiro de meia tigela! Você trapaceou! Esse dinheiro devia ser meu! Eu fico com isso, obrigado. Ei, olá! Acorda, gente! Podem me dar uma mãozinha? Que tal duas? Qual é, gente? Estão demorando muito! Ah! Basílio, eu tenho outro serviço pra você. Eu vou ter que cobrar hora extra. Tá bom. Esculpe logo, Castor. O dinheiro é meu dinheiro! Pica-Pau, meu amigo, parceiro, meu camarada! Sim! Eu vou pensar no assunto. Ah, tá bom, tudo bem. Obrigado, parceiro. Eu sempre gostei mais de você do que de outros idiotas. Oh, eu não ligo pro que todo mundo diz sobre você, Zeca. E eles não falam nada de bom, vai por mim. Você é um amorzinho. É feito de madeira podre. Tchau! Eu tô aqui, bobão. Trapaceiros nunca vencem, Zeca. E o verdadeiro vencedor é Basílio Castor. Eu humildemente aceito o prêmio em dinheiro. Só um instante. Que barulho é esse? É o Marinho Saltador. Deve ter sido legal, porque isso foi um estouro.